Em o nome do Senhor Jesus Cristo, eu ergo as mãos para os céus para pedir que o Senhor Deus Pai, tenha compaixão de todas as pessoas que me ouvem e faça vir sobre os mesmos, sobre as pessoas, o Espírito do Senhor Jesus Cristo, para que Ele, o Senhor Jesus Cristo, seja glorificado na vida destas pessoas. Haja saúde, haja paz, haja alegria, para que cada pessoa venha servir como instrumento da glória de Deus, como testemunha viva do Deus Altíssimo. Em o nome glorioso do Senhor Jesus Cristo, e quem crê, diga amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Minha amiga, meu amigo ouvinte, Jesus prometeu o Espírito Santo e falou assim: mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, esse vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Veja que o Senhor Jesus fala aqui de Consolador, do Consolador. O Espírito Santo é o Consolador. Só que você não pode entender, você não pode receber o Espírito Santo como simplesmente o confortador. O confortador na hora das suas lutas, dos seus problemas, das suas angústias. Nós não podemos ver o Espírito Santo apenas como ele vem na hora da pessoa estar enlutada por um ente querido. Não, o Espírito Santo não é o conformador das nossas misérias, dos nossos fracassos, das nossas angústias, das nossas tristezas. Não, ele é o Espírito que dá revolta contra tudo que o diabo tem feito neste mundo. Então, o Espírito Santo, ele é consolador na hora da dor, mas ele é o que revolta a nossa alma contra as atitudes, contra as ações de Satanás. E então ele nos dá a direção, e então ele nos dá o poder, e então ele nos dá a fé, e então ele nos dá a sabedoria para que possamos enfrentar o inferno que jaz neste mundo e vencê-lo pela fé. Somente com o Espírito de Deus, o Espírito do Senhor Jesus, nós podemos vencer. É impossível uma pessoa vencer neste mundo sem o Espírito Santo. É impossível. Por isso que o apóstolo Paulo chega ao ponto de dizer, pelo Espírito Santo, que quem não tem o Espírito do Senhor Jesus não pertence a Ele. Justamente porque quem não tem o Espírito Santo não pode ser testemunha de Jesus. Como é que você vai ser testemunha de alguém que viveu há 2000 anos atrás e você vai dizer que ele existe, que ele ressuscitou? Você só pode dizer que ele ressuscitou quando
você tem o Espírito dele. O Espírito que o ressuscitou, ressuscitou você também. Porque eu prego, eu anuncio, eu falo, eu ensino, eu creio que o Senhor Jesus Cristo ressuscitou dentre os mortos, porque o Espírito dele está em mim e me dá esta certeza, esta convicção. E isso é o que tem que acontecer com você. Quando o Espírito Santo vem e se apossa do nosso ser por nossa vontade, então ele faz com que sejamos testemunhas vivas da ressurreição de Jesus. Então, muitas pessoas dizem, bispo, eu gosto de ouvi-lo porque o senhor não fala aquilo que a gente quer ouvir, que nos agrada. O senhor fala aquilo que tem que ser falado, que às vezes é duro, mas a gente sabe que vem do alto. Por quê? Porque o Espírito Santo é quem dá a direção. O Espírito Santo é quem inspira. O Espírito Santo é quem dá a sabedoria. E quando vem as tribulações, quando vem as angústias, quando vem as dores de cabeça, então o Espírito Santo nos dá força para vencer aquelas situações. Então, minha amiga, meu amigo ouvinte, todos nós vivenciamos problemas, não é verdade? Quem é que não tem problema nesse mundo? Não existe. Nem o rei, nem os reis deixam de ter problemas, é verdade ou não é? Nem os presidentes, nada disso. O sujeito pode ter o dinheiro que tiver, pode ter o poder que tiver, pode ter a saúde que tiver, mas sempre vai vivenciar problemas. Por quê? Porque os problemas fazem parte deste mundo. Esse mundo jaz nos problemas, é ou não é? Jesus disse que o mundo jaz no maligno. O diabo usa este mundo, trabalha neste mundo, opera neste mundo com os seus principados, potestades, dominadores e forças espirituais do mal. Agora, ele opera, ele trabalha, ele vence aqueles que não têm o Espírito de Deus. Porque quem tem o Espírito de Deus, certamente, ainda que vivencie lutas, mas vence, dia após dia após dia. Por quê? Porque quem tem o Espírito de Deus, quem tem o Espírito de Deus, vence, porque tem a fé, vive pela fé, vive de fé em fé. E essa fé vem de quem? Do Espírito Santo. É o Espírito Santo que nos dá a fé para vencer o mal, para vencer o inferno, para vencer Satanás, vencer o mundo, vencer tudo. Então nós vencemos, vencemos e vencemos por conta do Espírito de Deus estar em nós. Então, podemos testemunhar de Jesus? Sim. Por quê? Porque nós o recebemos, recebemos o Espírito que o ressuscitou. O Espírito Santo que ressuscitou Jesus também me ressuscitou. E por conta disso é que nós pregamos o Evangelho. Minha amiga e meu amigo ouvinte, eu não sei qual é o problema que você está enfrentando. Eu não sei. Eu não conheço você, mas você pode ter certeza que o Espírito que está em mim fala com você agora e chega ao ponto de livrá-lo dessa tormenta, fazê-lo sentir-se melhor neste momento. Durante esses momentos em que você ouve essa programação, você recebe luz, você é iluminada. Agora,
Não é suficiente você receber luz, receber um alívio, receber um alento, um consolo, um conforto. Não. O Espírito Santo não quer simplesmente acabar com a sua dor de cabeça agora. Ele quer acabar com a sua vida velha e fazer de você uma nova vida. Ele quer morar dentro de você. Enquanto ele não morar dentro de você, então sempre você vai ficar na dependência da oração de fulano, beltrano, sicano. Sempre você vai ficar na dependência de ouvir uma palavra de um pastor, de um bispo. E é por isso que muitas pessoas vivem pulando de galho em galho. Vão aqui, ali, acolá, vão na igreja A, B, C, D. Qualquer vozinha que dá um grito, elas estão lá para ouvir. Por quê? Porque elas não têm segurança em si mesmas. Essa é a realidade. Elas não têm apoio em si mesmas. Elas vivem buscando o comprimido, né? O alívio para aqueles momentos que ela está vivendo. Minha amiga, meu amigo ouvinte, quando você lê a Bíblia e você se conforta com a palavra da Bíblia, então é o Espírito Santo que está dando para você sinais de que a lei dele, a palavra dele, quando fala lei, é a palavra, quando fala da palavra, é da lei. A palavra dele, o Espírito de Deus, faz chegar no seu coração e trazer o alívio. Mas isso não resolve. Trazer um alívio naquele momento não é suficiente. Nós queremos o quê? Uma mudança, uma transformação. Foi por isso que Jesus, antes de subir aos céus, sentar à direita do Pai, ele disse assim para os discípulos: olha, esperai em Jerusalém, aguardai, porque o Espírito Santo vai vir, e quando ele vier, vocês vão me ser testemunhas, vocês serão minhas testemunhas. Onde quer que vocês estiverem, lá estarei eu, na pessoa do Espírito Santo. Então, amiga e amigo ouvinte, você quer ficar vivendo de comprimido em comprimido ou quer viver livre, livre de fracassos, de derrotas que este mundo se impõe àqueles que não têm o Espírito Santo? Quando nós falamos para a pessoa aceitar Jesus como Senhor na sua vida, é justamente por isso. Para ela, então, vir e receber o Espírito do Senhor Jesus para que ela seja serva. Porque sem o Espírito de Jesus, como é que você vai ser serva ou servo? Ah, mas eu já tenho o Espírito Santo. Eu recebi o Espírito Santo, eu falo em línguas. Eu sou obreiro, eu sou pastor, eu sou isso, eu sou aquilo. Tudo bem, você tem o Espírito Santo? Tem mesmo? Então, por que que você anda na mentira? Por que que você anda falando mentira? Por que que você vive com enganação? Por que que você compra material pirata? Por que que você anda de pirataria em pirataria? Hein? Porque você está enganando, você está mentindo, você está iludindo, você está se conduzindo de forma errada. Como é que uma pessoa que tem o Espírito Santo anda? O Espírito Santo é o Espírito da verdade, não é isso? O Espírito Santo é o Espírito da verdade. Jesus falou isso. Quando o Espírito Santo vier, que eu, da parte do Pai, hei de enviá-lo, o Espírito da verdade, que procede do Pai, ele testificará de mim. Então, o Espírito da verdade, como é que você diz ter o Espírito da verdade e anda com mentira na boca? Então, minha amiga e meu amigo ouvinte, deixe de ser boba, bobo. Não se iluda. Não pense que essa língua que você fala, essas línguas que você fala, é de Deus, quando as suas línguas, em certo momento você acha que é de Deus, mas depois é língua do diabo, porque você fala mentira. Você vive na mentira, você vive no engano, você vive na corrupção, né?
na hipocrisia, você vive na traição, no adultério, na prostituição. Não dá, não dá. Quem tem o espírito da justiça, que é o espírito de Deus, anda na justiça. Quem tem o espírito da verdade, que é o Espírito Santo, vive na verdade, fala a verdade, se conduz dentro da verdade. Não é justo, não é certo, não é correto, não é aceitável, não é admissível que uma pessoa que tenha o Espírito Santo vive ou viva falando besteira, viva pronunciando palavras que não têm nada a ver com a fé, palavrões, não é verdade? Então você verifica que quando a pessoa tem o Espírito Santo, o comportamento dela é totalmente ético. Ela vive dentro de um padrão bíblico, a lei do Senhor. Ela vive dentro da palavra de Deus. Ela fala a verdade. Ela se conduz de forma verdadeira. Ela se conduz de forma honesta, íntegra. Ela não tem que se envergonhar. Ela anda de cabeça erguida porque ela tem o espírito da justiça. Ela tem o espírito da santidade. Ela tem o espírito do próprio Deus. Graças a Deus. Mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas. A profecia do recebimento do Espírito Santo é bem clara: ser testemunha do seu poder. A mentalidade espiritual de uma pessoa que se diz ser batizada com o Espírito Santo não aceita ser apenas um telespectador das pregações. A vida de um cristão é uma vida de testemunhos. Testemunho do seu caráter, de marido e esposa, como pais e filhos. A sua história é de testemunhos, tanto no âmbito material e, sobretudo, espiritual. Portanto, nós também, pois que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas. E você? A sua vida tem motivos para contar um bom testemunho? Você que deseja fazer parte dessa nuvem de testemunhas do Espírito de Deus e do seu poder, se você não aceita mais que a sua vida seja incompleta, venha nesta quarta-feira, na Noite da Salvação, participar da Noite da Testemunha. A partir desse dia, a sua mentalidade espiritual nunca mais será a mesma. Às 8 horas da noite, no Templo de Salomão, ou em uma igreja universal do Reino de Deus. Pois é, qualquer igreja universal do Reino de Deus, nós teremos essa campanha de levar as pessoas a uma experiência com Deus. Ela ser a própria testemunha de Jesus, não apenas ouvir testemunhos do que Jesus fez e tem feito na vida dos outros. Às vezes você é uma pessoa que vive só batendo palma para os outros. A pessoa dá um testemunho, ah, que maravilha, aí você bate palma. Mas espera lá, você tem que bater palma para os outros, mas primeiro você tem que viver aquilo. Primeiro você tem que bater palma para si próprio. Quando você receber, não é para si, mas para Deus, que atuou na sua vida, trouxe um resultado para a sua vida. Isso só é possível quando se tem o Espírito de Deus. Nós vamos ouvir testemunhas agora de pessoas que foram seladas, confirmadas, marcadas, carimbadas com o Espírito de Deus. E olha só o que aconteceu depois do batismo. Bom, meu nome é Léo, e eu nunca fui bem sucedido em nenhuma área da minha vida, né? Eu participava de noitadas, envolvido com muitas bebidas, muitas mulheres,
tudo até para tentar preencher um vazio que havia dentro de mim, mas nunca conseguia, nunca tinha sido feliz na vida amorosa com ninguém, né? Eu até começava alguns relacionamentos, mas nada duradouro, então nunca tinha sido feliz na vida sentimental com ninguém, né? Além disso, na minha vida profissional também, eu era assalariado há anos, até trabalhava bastante, me dedicava, me empenhava, mas não conseguia crescer, não conseguia desenvolver. Não tinha perspectivas mesmo de algo grande, de algo que realmente fosse mudar a minha vida, né? E para piorar, ainda tive problema de saúde. Fui dormir numa noite normalmente, quando acordei no outro dia, inexplicavelmente, deu uma paralisada da cintura para baixo. Eu nunca tinha tido problema nenhum de saúde, de repente, me vendo naquela situação, ali eu fiquei internado, tomando banho na cama, fazendo todas as necessidades ali. Ali foi a maior humilhação da minha vida. Então, a minha vida realmente era destruída em todas as áreas. E daí foi dessa forma que eu cheguei aqui na Igreja Universal, né? Buscando a cura, principalmente, e depois a solução de todos os meus problemas. Mas ao vir, participar das reuniões, ouvir os ensinamentos, o primeiro grande sinal que eu recebi foi a minha cura. Então fui totalmente curado, sem sequelas, e já imediatamente também já fui liberto de todos os vícios, os males, os maus costumes. E ali eu aprendi que realmente eu deveria continuar firme, participando das reuniões, e passei a buscar o Espírito Santo, né? E aí busquei o Espírito Santo com todas as minhas forças, passou a ser o meu objetivo principal de vida. E quando eu recebi o Espírito Santo, tudo mudou na minha vida, porque ali foi o Espírito da fé entrou dentro de mim. Então eu passei a ter dentro de mim que tudo eu posso, né? Nada mais é impossível para mim, nada mais é impossível para minha vida. Então hoje, graças a Deus, através dessa fé, eu sou casado, muito bem casado, sou feliz no meu relacionamento. Eu que outrora nunca tinha sido feliz com ninguém, né? Hoje sou bem sucedido na vida sentimental. Eu também que não desenvolvi na vida financeira, hoje tenho minha empresa, tenho duas empresas na realidade, né? Eu tenho uma empresa no mercado imobiliário, né? Graças a Deus tenho sido bem sucedido em tudo que eu faço, graças a esse espírito da fé, né? Temos uma outra empresa também que a minha esposa administra, na área da beleza, um spa com uma esmalteria, com todos os tratamentos para o bem-estar aí feminino, né? Moramos muito bem também, temos um apartamento também, conquistamos também por esse espírito da fé, né? Hoje um apartamento de alto padrão, bem localizado, um apartamento que nem nós imaginávamos um dia ter, né? Mas fruto desse, tudo isso fruto desse espírito da fé, que prova que a gente pode tudo, basta a gente crer, a gente determinar e a gente ir à luta. E esse espírito da fé nos dá forças para vencer também todos os obstáculos, todas as lutas que continuam vindo diariamente. Só que agora a gente tem essa força para poder vencer, ela está dentro de nós. E o espírito da fé me deu essa condição de hoje ser casado, né? E não somente ser casado, de poder fazer a minha esposa feliz. Eu aprendi que para um relacionamento ele ser bem-sucedido, não é a gente procurar uma pessoa que venha nos fazer feliz, mas nós estarmos preparados para fazer outra pessoa feliz. E foi isso que o Espírito da Fé fez, ele me preparou para poder fazer a minha esposa feliz. Então, dessa forma, nós temos um casamento hoje feliz. Esse mesmo Espírito da Fé me preparou hoje para ser um filho melhor, para ser um irmão melhor, para ser um empresário também, que eu nunca imaginava sendo empresário, né? Quando passava na minha mente, eu falava, eu não tenho condições para isso, mas esse Espírito me capacitou, me deu condições e me deu essa força, me deu essa coragem, intrepidez para poder realmente hoje poder ser um empresário. E tudo que a gente tem feito, a gente tem sido bem sucedido, graças a essa fé. Pois é, você verifica que o Léo, recebeu o Espírito de Deus, recebeu o Espírito Santo, e aí, olha só a inteligência dele, a sabedoria dele, que o Espírito Santo lhe deu. Ele queria uma esposa, queria ter uma pessoa, uma família, constituir uma família, a partir de uma esposa, mas que ele pudesse estar preparado para fazê-la feliz. Ele não queria casar por casar, para ter uma mulher, para ser feliz. Não, ele queria casar. Quando a gente tem o Espírito Santo, a gente quer casar para fazer alguém feliz. E não
para ser feliz. Quando o Espírito Santo vem, ele nos dá o espírito de inteligência, de sabedoria. Porque se você quer casar para ser feliz, você está pensando em si próprio. E um casamento não pode ser dessa forma. O casamento é uma parceria, é uma aliança. Quando se faz aliança, uma aliança só é bem feita quando ela é boa para as duas pessoas, para os dois aliados. Então, não adianta eu querer ser feliz, buscar ser feliz, e, em primeiro lugar, e depois a outra pessoa vai ser feliz? Nem sempre. Primeiro nós temos que pensar no nosso próximo. É o segundo grande mandamento. Amarás o Senhor teu Deus é o primeiro. O segundo diz, amarás o teu próximo. Então, você tem que ter uma pessoa para você fazê-la feliz. Então, você vai buscar uma pessoa para fazer essa pessoa feliz. Então, quando você vai nesse espírito, então, o casamento dá certo. Porque a pessoa que também quer você, ela está pensando em fazê-lo feliz ou fazê-la feliz. Não é verdade? Então, se você tem esse espírito, o espírito de Deus, querendo fazer alguém feliz, o próprio Espírito de Deus vai buscar uma pessoa para se encaixar com você que tenha querer fazer você feliz. Quer dizer, um querendo fazer o outro feliz e os dois se casam, então os dois são felizes. Muito bacana. Então, esses ensinamentos nós temos dado aqui na terapia do amor, na escola do amor, todas as quintas-feiras, pela manhã, tarde e à noite, aqui no Templo de Salomão e em muitas sedes regionais. Minha amiga, meu amigo ouvinte, quando o Espírito Santo vem sobre nós, ele nos dá sabedoria para que nós façamos as melhores escolhas para a nossa vida. Vamos ouvir mais testemunhos. Eu me chamo Tatiane Rocha, eu tenho 36 anos. Eu tinha um vazio, mesmo tendo uma família que me amava, que me dava toda a atenção que era possível naquele momento, eu tinha um vazio, eu tinha um complexo dentro de mim. Eu tinha sensação de que sempre as pessoas eram superiores a mim. E quando eu cheguei, esse vazio eu não conseguia tirar. Eu tinha amigos, estudava em bons colégios, era bem relacionada com a minha família, mas esse vazio permanecia. Meu pai, ele tinha muitos vícios e eram brigas constantes dentro de casa por conta dos vícios. E aí, quando eu já estava com 21 anos, aconteceu assim o dia mau, né? Veio um deserto para mim, que foi a morte dele. Ele faleceu. De repente, num acidente, onde ele foi prestar socorro e acabou sendo atropelado. Então, não foi uma morte, foi um acidente, né? Foi acidental, que eles disseram na época. Então, aquele acidente mexeu com a nossa família, mexeu comigo, mexeu com minha mãe, com meu irmão, e nós ficamos abalados. Eu fui para caminhos que eu nunca imaginei que pudesse ir. Então eu passei a fazer coisas que eu nunca fiz, como a beber, a fumar, a me relacionar com homens, com diversos homens. Comecei a ter amizades que não me levavam a lugar nenhum, eram falsos amigos, né? Comecei a frequentar muitas festas, muitos eventos, perder noite. Quando eu estava nessa situação de desespero, eu me envolvi com uma pessoa e eu entreguei meu coração para essa pessoa. Então, quando esta pessoa que eu me envolvi me traiu, então foi muito forte aquela sensação, foi muito dolorosa. Essa situação me levou a uma depressão muito grande, então foi aí o meu fundo de poço. Eu estava assistindo um programa, então aquilo também me alimentava.
me dava uma esperança. Então eu fui. Quando eu cheguei lá, nessa reunião, o pastor me atendeu. Eu procurei o pastor e ele conversou comigo, contei um pouco da minha história e ele me orientou o que eu tinha que fazer. E aí ele me perguntou se eu estava disposta a fazer aquilo. E eu falei que sim, que eu ia fazer. A partir daí eu comecei a fazer as correntes de libertação, né? Foram meses seguidos nesses propósitos, né? E dentro dessas correntes, o pastor falava a respeito do Espírito Santo. Então eu me afastei completamente de atender telefone, de receber mensagens, de convites para sair. Eu me afastei das más amizades. Eu deixei eles de lado, né? E foquei no Espírito Santo. E o que o pastor direcionava era o seguinte, que nós tínhamos que buscar, né? Nós tínhamos que nos envolver com Deus, com Ele. Então, à medida que o homem de Deus ele ia orientando o que tinha que fazer, o que tinha que ser feito, então eu fui obedecendo. Passei a orar, a ler mais a Bíblia, a buscar, a falar com Deus com sinceridade. Em nenhuma dessas reuniões, que foi uma reunião de domingo pela manhã, eu tive esse encontro com Deus. Naquele dia em diante eu mudei, porque todas as minhas inseguranças, todos os meus medos, a minha angústia, o meu temperamento mudou. Saiu de dentro de mim a culpa, o medo, o pavor. Eu passei a ser uma pessoa mais segura naquele dia. Eu tive alegria. Quando eu recebi o Espírito Santo, a primeira coisa que aconteceu dentro de mim foi isso. Eu não estava mais insegura. Eu tinha problemas ao meu redor, mas eu tinha uma certeza que Deus estava ali comigo. Porque à medida que eu recebi o Espírito Santo, automaticamente os meus pensamentos mudaram. Eu passei a ser uma pessoa mais forte. Todas as vezes que eu passei por lutas, depois que eu recebi o Espírito Santo, eu tinha a certeza que eu ia vencer aquilo. Hoje eu sou uma pessoa feliz. Feliz independente das circunstâncias. Passei a me amar mais, a me valorizar como filha, como pessoa, como profissional, como amiga, como colega. Então eu passei a saber o meu valor. Então o Espírito Santo para mim, ele é tudo. Eu priorizei e eu não me arrependo de ter feito isso. Ela é o exemplo de muitas vidas, de muitas pessoas, aliás, de todas as pessoas. Quando as pessoas sofrem uma decepção enorme na vida, elas partem para o tudo ou nada, elas partem para... Se elas viviam uma vida correta, uma vida regular, elas largam aquela vida regular e partem para bagunça, para desordem. Elas tomam atitudes desordeiras. Por quê? Porque elas foram decepcionadas. Elas pensavam assim, bom, eu fazia tudo certinho e fui decepcionada com essa tragédia, agora eu vou fazer tudo que é errado, tudo que não presta, tudo que meus olhos querem, tudo que meu coração desejar. Eu vou partir por tudo ou nada. Foi isso que aconteceu. Ela, com a morte do seu pai, o seu chão se abriu e ela partiu para a bagunça. Mas graças a Deus que foi numa dessas noitadas, num dia de desespero, que ela ouviu uma palavra, uma esperança, palavra de fé, palavra de esperança. E ela veio na Igreja Universal, recebeu o Espírito da fé e aprendeu a usar a sua fé para tomar posse, para vencer as suas lutas, para vencer as suas barreiras, para se ou para prevalecer sobre o mal.
e hoje vive uma vida nova, transformada por conta do Espírito da fé, do Espírito de Deus. Venha nesta quarta-feira receber o Espírito de Deus em uma das igrejas universal do Reino de Deus, em uma das escolas da fé da Universal, em nome do Senhor Jesus. Vamos ouvir mais testemunhos. Meu nome é Edson José e antes de eu receber o Espírito Santo, eu era uma pessoa muito triste. Eu me sentia sozinho, me sentia vazio. E era por conta de muitas coisas, por conta da minha infância, que foi muito difícil. Minha mãe não teve uma condição muito boa para me dar. A gente sempre viveu na dependência, né, de tios, tias, pessoas em volta, né, para nos ajudar, muitas vezes até com alimentos e roupas. Na escola sofria bullying, né? Até o ensino médio completo, mais ou menos, as pessoas tinham um preconceito muito grande comigo, porque eu tinha uma dificuldade na minha forma de falar, que eu era muito gago mesmo. Então isso me fez ser até antissocial e muito agressivo, porque as pessoas que se aproximavam de mim, eu pensava que era com o intuito de demonstrar um certo preconceito comigo, né? Eu tinha um vazio muito grande, eu desacreditava de mim, eu pensava que as pessoas eram melhores do que eu. Quando eu olhava à minha volta, eu via que as pessoas estavam rindo, estavam felizes, estavam de bem com a vida. Eu queria ser igual a essas pessoas e eu dizia, o que que essas pessoas fazem? E aí eu comecei a fazer o mesmo que elas fazem. Mesmo não gostando, eu ia para a festa, mesmo não gostando, eu ia para a balada, mesmo não gostando, eu aderia à moda da época sobre ser gótico. Já tive a minha época que eu também gostava de música de funk, ia para bailes, mesmo não gostando, porque eu pensava que se eu ingressasse nesse mundo, eu seria igual às outras pessoas, né? Então, mas cada vez mais que eu me envolvia, mais triste eu ficava, mais deprimido eu ficava, não dava certo sentimentalmente com ninguém, porque eu criava essa barreira em mim mesmo, por conta de todos esses complexos. E nisso eu encontrei uma pessoa que falou para mim de que se eu fosse à igreja, minha vida iria mudar. E eu mesmo bêbado ali, quando ele começou a conversar comigo, eu queria discutir com ele, mas só que foi uma proposta diferente para mim, de todas as outras que eu já tinha ouvido. Porque se eu já tinha me proposto a fazer tudo aquilo que eu não gostava para me sentir bem, aquela proposta para mim, ela revolucionou a minha vida, porque era uma espécie de desafio que ele fez. E aí eu resolvi ceder aquilo que ele me disse. Foi quando eu comecei a ir para a igreja. Eu era novo de igreja, eu não sabia muitas coisas referente ao Espírito Santo, mas eu entendi. Disse assim, poxa, se o bispo ele disse que as pessoas são capazes de fazer tudo, é capaz de sacrificar o tudo delas para elas receberem o Espírito Santo, então eu me encaixo nessa situação, porque eu já fiz de tudo, eu já fiz de um tudo para receber as coisas lá de fora, e agora eu preciso fazer muito mais para receber o Espírito Santo, para receber essa alegria que o bispo diz que dá. E aí eu comecei a buscar com todas as minhas forças. Foi quando eu acordei bem cedo, coloquei a minha melhor roupa, e aí eu fui à igreja determinada a receber o Espírito Santo, porque aquele dia eu já tinha determinado dentro de mim que eu ia ter um algo a mais com Deus. Foi quando a minha alma ela se alegrou. Eu tive um gozo na alma, uma alegria muito grande, coisa que eu nunca tive na minha vida. Dentro de mim surgiu uma convicção, uma força. Surgiu dentro de mim uma certeza que Deus era comigo e que de fato aquilo ali tinha sido a experiência que eu tanto almejava, que eu tanto desejava, que eu procurava em todos os lugares, procurava em coisas, em pessoas, mas eu nunca tinha encontrado. Foi neste lugar que eu encontrei, foi nesse dia. E de lá para cá os frutos da minha vida têm sido os melhores possíveis, porque eu não sou mais uma pessoa triste, não sou mais uma pessoa antissocial. Hoje em dia eu tenho a paz dentro de mim, eu não preciso de nada para me fazer bem, e não importa o que aconteça, não importa a luta que eu enfrente, por conta desse encontro que eu tive com Deus, a minha vida mudou 100%. Hoje eu me vejo uma pessoa totalmente diferente do que eu pensava que eu era. Hoje eu me vejo como forte, disposto, hoje eu sou feliz de fato e de verdade, e hoje eu me dou bem com qualquer pessoa, porque o Espírito Santo ele me mostrou uma visão diferente de tudo.
Antigamente, para mim vencer as lutas, eu queria me apegar a coisas e a pessoas para que eu viesse prevalecer. Hoje em dia, com o Espírito Santo, mesmo no meio de lutas e toda a dificuldade possível, com o Espírito Santo, eu vejo que Ele é o mais importante para mim, diferente do que aconteça. O Espírito Santo, Ele nos ensina a ser obedientes, a fazer aquilo que realmente é certo. Além, principalmente, de mudar o nosso caráter, de ter uma comunhão com Deus. O Espírito Santo, Ele faz com que o Deus que as pessoas falam, Ele se torne presente, porque Ele mora dentro da gente. Então, a comunicação é 24 horas por dia. Isso nos dá certeza de salvação. Então, indiferente do que aconteça, a gente já nem teme pela nossa própria vida, porque a gente sabe que tem um lugar especial para a gente. Sem o Espírito Santo, a pessoa já não tem essa certeza com ela, a pessoa é insegura. Então, tudo que acontece com ela, ela já vê como um pesar muito grande. Agora, o Espírito Santo, Ele dá a certeza total e completa da vitória. O Espírito Santo é tudo que o ser humano precisa, tudo. Mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas. A profecia do recebimento do Espírito Santo é bem clara: ser testemunha do seu poder. A mentalidade espiritual de uma pessoa que se diz ser batizada com o Espírito Santo não aceita ser apenas um telespectador das pregações. A vida de um cristão é uma vida de testemunhos. Testemunho do seu caráter, de marido e esposa, como pais e filhos. A sua história é de testemunhos, tanto no âmbito material e, sobretudo, espiritual. Portanto, nós também, pois que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas. E você? A sua vida tem motivos para contar um bom testemunho? Você que deseja fazer parte dessa nuvem de testemunhas do Espírito de Deus e do seu poder, se você não aceita mais que a sua vida seja incompleta, venha nesta quarta-feira, na Noite da Salvação, participar da Noite da Testemunha. A partir desse dia, a sua mentalidade espiritual nunca mais será a mesma. Às 8 horas da noite, no Templo de Salomão, ou em uma igreja universal do Reino de Deus. Meu nome é Galiano Roberto Giacomossi e eu nasci na Igreja Universal. Eu fui criado dentro da igreja, porém eu nunca levei muito a sério. Eu sempre levei meio na brincadeira, eu achava que eu era muito jovem ainda para levar as coisas tão sérias. E chegou uma época que meu pai faleceu. Aí eu comecei a sentir um vazio muito grande, porque eu perdi meu pai, eu não sabia o que fazer. E eu, em vez de procurar em Deus, como a minha mãe fez, eu procurei no mundo encher aquele vazio. E eu cada vez fui me afastando até que eu parei de ir para a igreja. Aí foi quando começou o meu fundo de poço. Comecei a me envolver com bebida, cigarro. Eu cheguei até a usar drogas. E nada disso adiantava. Quanto mais eu fazia, pior ficava. Aquele momento que eu estava na balada, cheio de amigos em volta, tudo, eu estava basicamente feliz. Mas, na verdade, dentro de mim, eu estava tentando esconder aquele vazio. E nada disso supria, que quando eu chegava em casa, eu sentia aquele vazio de novo, assim, eu falava, e agora? O que eu faço? E o que eu tentava fazer? Tentava não voltar para casa. E eu lembro quando me falaram que aquele vazio que eu sentia, o mundo não podia encher. A única coisa que podia encher era o Espírito Santo. Aí foi aí que eu me foquei. Aí eu decidi, eu falei, não, eu vou voltar para a igreja, só que dessa vez eu vou levar a sério, porque não adianta só ir. Eu fiz de tudo para encher com o mundo. Falei, não, agora eu quero ter o Espírito Santo. O que que eu faço para ter o Espírito Santo? E eu perguntava para todo mundo, o que que você fez? E começava a tentar fazer igual, começava a buscar com todas as minhas forças, fazia jejum, oração, propósito, tudo que falavam para mim que ia me aproximar de Deus, eu fazia.
Foi até que um dia que eu cheguei assim diante de Deus e falei: meu Deus, o que que falta? Eu não sei o que que falta, me fala. O Senhor sabe, eu estou disposto a tudo. E foi numa reunião de busca, uma reunião específica para busca. Foi quando eu tive o meu real encontro com Deus. Naquele momento, eu sentia como se nada mais importasse. Eu sentia como se eu estivesse frente a frente com Deus. E tudo que eu falava, assim, Ele escutava. Eu sentia uma alegria, assim, uma paz. É uma coisa que não tem como explicar, não tem explicação aquilo que eu senti no momento. Mas eu tinha certeza que naquele momento Deus estava comigo. E depois que eu recebi o Espírito Santo, tudo mudou. Eu que era uma pessoa brava, hoje eu sou tranquilo. Eu não tinha paz, hoje em dia a paz está dentro de mim. Eu não conseguia dormir à noite, hoje em dia eu tenho um sono maravilhoso. Tudo mudou na minha vida. É uma alegria, a convivência com a minha família mudou. Antigamente eu tentava me afastar da minha mãe. E hoje em dia tudo que eu quero é estar perto dela. Eu tenho boa convivência com todos os meus familiares. Hoje eu posso falar, o Espírito Santo me deu uma vida completa. E a necessidade que a gente tem é em tudo, que sem o Espírito Santo tudo fica mais difícil. Com o Espírito Santo não é que vai ser fácil, não. A gente vai passar por muitas lutas. Porém, a gente se apoiando nele, ele que nos dá força, ele que dá direção, ele que guia a gente. Ele é aquela luz que te guia. Para onde você vai, ele está contigo, ele faz tudo. E hoje eu sou, não tem como expressar minha gratidão, porque eu falo que eu não tinha vida, eu simplesmente não tinha vida, porque eu não vivia, eu vegetava. E depois que eu recebi o Espírito Santo, eu posso falar, hoje eu tenho vida, hoje eu vivo. O Espírito Santo fez uma mudança na minha vida completa, que sem Ele, eu acho que hoje eu nem estaria aqui, mas pela misericórdia de Deus, e por tudo que Ele fez na minha vida, hoje eu sou eternamente grato a Ele. Pois é, minha amiga e meu amigo ouvinte, você pode notar, normalmente nos testemunhos que nós colocamos aqui sobre o Espírito Santo, todas as pessoas dizem assim: olha, eu era uma pessoa muito triste. Começa assim o testemunho. Eu era uma pessoa, meu nome é fulano de tal, tenho tantos anos, mas eu era uma pessoa muito infeliz, muito triste. E a tristeza é marcante na vida de quem não tem o Espírito Santo. A tristeza é uma característica de quem não tem o Espírito Santo. E outra coisa também que é importante notar é que essas pessoas procuravam no mundo, lá fora, alegria, e não encontraram. E talvez você que me ouve neste momento esteja nessa situação. Você é uma pessoa triste, você só está alegre no momento em que você está bebendo, você está usando drogas, ou você está no meio de pessoas e amigos, colegas e bagunça, é ou não é? Você está na balada, está cantando, etc., está dançando. Naquele momento você está alegre. Mas quando você chega à sua casa, quando deita na sua cama, você coloca a cabeça no travesseiro, aí vem aquela angústia, vem aquela tristeza. Puxa, toda alegria que eu tive lá fora. Puxa, eu fui na balada hoje, cantei, dancei, bebi, fiz isso, fiz aquilo. Mas olha que eu estou agora aqui, estou num vazio desgraçado. Pois é, você teve com mulheres, você teve com homens, você teve prazeres, mas agora você está triste novamente. Quer dizer, você tem momentos de alegria, mas normalmente a sua vida é uma tristeza. Isso não acontece quando a pessoa tem o Espírito Santo. Quando a pessoa recebe o Espírito de Jesus, ela é alegre por natureza. Ela recebe a natureza divina e, por conta disso, ela é alegre, ela é feliz. Porque esse é um dos frutos do Espírito Santo,
a alegria. Minha amiga, meu amigo ouvinte, hoje você pode vir na igreja receber o Espírito Santo. Ah, mas hoje não é o dia. Não, qualquer dia que você for na igreja, se você for em busca do Espírito de Deus, então você vai tê-lo. E você é quem faz a sua escolha. Nós vamos ficando por aqui. Amanhã estaremos de volta neste horário, nesta emissora. Qualquer igreja universal do Reino de Deus. Por menor que seja a igreja, por mais simples que seja a igreja, por mais simples que seja o pastor, ainda que ele não fale muito bem, não importa. Ainda que ele seja feinho, não importa. Se ele tem o Espírito Santo, minha amiga, meu amigo, ele tem a resposta, ele tem a solução para a sua vida. Qualquer igreja universal do Reino de Deus, em qualquer lugar deste mundo, você, se quiser, pode receber o Espírito Santo. Deus abençoe e até amanhã, em nome do Senhor Jesus.